passagem. Esse aqui é o local que eu havia lhe falado. Dá uma olhada. Oh, interessante mesmo, hein, Luiz? Esse aqui é um ambiente, Simon, de atendimento a espíritos que precisam de algum tipo de tratamento ou de ajuda. Tempo passa. DJ, solta o som aí, DJ! Solta o DJ!